vocês como que é morar na obra. Não é fácil morar na obra, não. É difícil demais a conta. Desde segunda-feira, tem uma semana já que os meninos começaram a quebrar a parede e tirar azulejo do chão, tirar azulejo da parede, mudar as fiações de lugares, mudar a tubulação do gás, mudar tudo. Mas aqui tá uma bagunça. Então eu trabalho todos os dias, de segunda a sexta-feira, até as 18 horas, e chego em casa já é umas 8 horas, 8 e meia, por causa do trânsito. Então, tá difícil demais a conta. Aí eu chego em casa e tá sempre, os meninos sempre limpam. Tudo que eles fazem, eles limpam. Mas mesmo assim fica muita sujeira, é muita poeira para todos os lados. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que é morar em um apartamento que está em reforma. E o pior de tudo é que a reforma, primeiramente, como eu tinha falado com vocês, é só na cozinha. Porque a gente vai fazer primeiro a cozinha, depois a sala e depois a gente vai fazer a varanda, que vai ser a área gourmet. E eu vou mostrar para vocês só na cozinha como que tá sendo difícil. Começamos então aqui, aqui é o meu quarto. Vou mostrar para vocês. Temos cadeiras aqui, porque tiramos a mesa lá de lá e as cadeiras a gente trouxe para cá para não pegar poeira, que elas são de pano. Aí temos toalha em cima da cadeira. Vou mostrar para vocês só um pouquinho de como que tá aqui. Aqui é o quarto do Arthur. Aí tá desse jeito aqui, porque os meninos vieram de Ipatinga, que é o interior, para poder fazer obra para mim. Então eles estão dormindo aqui, que no caso é meu irmão e um amigo dele. Agora, gente, olha aqui. Olha isso daqui. Agora eu vou mostrar para vocês mais ou menos de como que tá aqui. Aonde que vai ser a cozinha. Eu deixei o micro-ondas ali porque eu vou estar precisando desse micro-ondas para fazer uma madeira para o Arthur. Aí tem uma misteira e uma panela de arroz ali. Esses fios aqui que tá em cima, eles vão passar ele por cima do. Vai colocar o gesso e eles vão ficar em cima do gesso. Olha só para vocês verem. Eles já cortaram trocaram o gás de lugar. Já cortaram umas caixinhas onde vai ficar a energia da coifa. Ali também vai ter. Aqui embaixo. Falta tirar essa parede aqui. A parede não. Falta tirar os azulejos da parede, né? Porque a parede que tinha para tirar a gente já tirou. Olha aqui como que tá a minha lavanderia. Tá uma bagunça aqui. Tudo empoeirado, tudo sujo. Olha o chão. E não adianta limpar porque é sujo tudo de novo. Eles já mudaram até a caixa de energia de lugar. Colocaram ela aqui, fecharam aqui que tinha um buraco. Agora olhem lá. Como eu tô fazendo primeiro a cozinha, então quer dizer que eles cortaram só até a porta, aonde que vai vir a bancada da cozinha, né? Olha a bagunça que tá aqui. Olha como que tá o meu fogão. A mesa que ficava aqui na cozinha tá tudo empoeirado, porque hoje eu passei pano na sala inteira. E passou alguns minutos, olha só como que já tá. Bem suja. Essa daqui é a situação de quem tá morando na obra mesmo, porque não vai ter jeito de correr. Vou mostrar pra vocês como que tá a minha varanda. Ai, gente, olha aqui, ó. A minha pedra da parede, ó, que chegou. Não dá pra ver direito, não, mas depois eu vou mostrar pra vocês direitinho. A do chão não chegou ainda, não.
A pia que a gente tirou. Até que a varanda tá um pouquinho melhor, mas olha aqui, ó. Como que tá uma bagunça aqui fora também. Tá bem sujo mesmo, não tem jeito. A gente arruma, arruma, arruma e não adianta muita coisa, não. É muita bagunça. É tudo jogado pro ar, sem conversa. Para vocês que estão seguindo aí a minha obra e tá vendo como que tá sendo para poder morar aqui, fazendo a obra, morando no apartamento, não tá sendo nada fácil. Curte meu vídeo aí, compartilha. Se inscreva no meu canal, que vocês vão ver muita novidade aqui ainda sobre essa obra. Gente, não é fácil não, tá? Mas tá. Vale a pena no final, vai valer a pena.